Como montar um extrator? Grau de dificuldade: um martelo. Quando a instalação de um VMC é impossível, a instalação de um extrator é muitas das vezes a única alternativa para combater a umidade e a poluição interna. Uma instalação fácil de implementar que melhora o conforto e preserva a casa. Irá precisar de um extrator, um tubo de PVC, tapetes adaptados à natureza da parede, parafusos, uma saída de ar com componentes móveis. E uma lixa. Basta ter uma escada, um detector de metais e de eletricidade, um lápis, um marcador indelével, uma fita métrica, um perfurador com uma broca longa, um cortador, um cinzel plano e um martelo, uma bancada de trabalho, um barbequim, um martelo, uma serra de metal, uma chave de fendas de eletricista, um testador de eletricidade. Um alicate de corte, um alicate de descarnar e um nível de bolha. termina se com um par de luvas e óculos de proteção. As regras de segurança. Para cumprir a norma C15-100, os extratores devem ser instalados a partir do volume 2, ou seja, a mais de 2,25 metros de altura e a mais de 60 centímetros ao redor da banheira. No volume 1, a tensão muito baixa de 12V é necessária, mas o transformador deve ser posicionado fora dos volumes 1 e 2. Alternativamente, coloque os tratores intercalado um pouco mais adiante na conduta de evacuação. Ao escolher a localização dos tratores e a chegada da cabelagem, verifique com um detector de metais e de eletricidade se a parede ou o teto permitem uma passagem sem problemas da conduta. Para ventilar, também é necessário introduzir ar fresco. Se as entradas de ar estiverem fora da divisão, deixe um espaço de 10 a 15 mm sob a porta para deixar o ar circular. A alimentação elétrica. O nosso modelo padrão é acoplado ao interruptor da divisão e opera apenas durante o tempo de ocupação da casa de banho. O mais simples é entrar na caixa de junção da iluminação da divisão. Neste caso, deve incluir apenas dois fios, o neutro, simbolizado pela letra N, e o de fase controlada, marcada com SL. Se escolher um modelo de temporização que continua a funcionar durante alguns minutos, depois da luz se apagar, serão necessários três fios, com o N neutro, a fase L e um fio de fase controlada conectados ao bloco de terminais SL. Antes de qualquer trabalho no seu circuito elétrico, desligue a energia no disjuntor associado ao circuito de iluminação da divisão e verifique a ausência de energia elétrica com o um testador. Ou, para maior segurança, desligue o interruptor geral. Determinar a posição da perfuração. Comece por remover a parte frontal dos tratores e remova a tampa de acesso à ligação. E finalmente remova o passador de fios. Introduza os tratores, combinando a passagem dos fios e delineie a circunferência do corpo dos tratores. Para ajudar a localizar a saída da parede externa, é melhor começar a perfurar no centro do traçado com uma broca para cimento muito longa. Atravesse a espessura da parede até não sentir resistência, sendo que é um sinal de que a broca saiu. A perfuração da conduta No lado do extrator, corto o forro com uma serra. Em seguida, corto o isolamento com uma faca ou cortador e desengate. Do lado de fora, delineei na parede a circunferência correspondente ao maior diâmetro de ligação da saída de ar. Realizo uma série de furos juntos no traçado e em seguida use um cinzel. Introduza a saída de ar no orifício, nivele-a e marque os pontos de fixação com um lápis. Perfure os pontos de referência e empurre os tapetes com o um martelo. Coloque a saída de ar contra a parede e aperte-a. Consoante o modelo, irá precisar de um lado alargado para o encaixe com os seus tratores. Para uma conexão direta através de uma parede, a conduta rígida de PVC é a preferida. Engato pelo lado alargado o tubo de PVC do lado dos tratores até que encaixe na saída de ar exterior. Delineie a linha de corte com o um marcador in-level e retiro o tubo. Corte com uma serra de metal. Em seguida, rebarbo o corte com uma lixa. Volta a colocar o tubo com o lado chato totalmente para dentro para conectá-lo à saída de ar externa. Instalar os tratores. Engata o extrator contra a parede, Verifica a posição com o nível de bolha e marque os pontos de fixação. Remova os tratores, perfure e engata os tapetes. Instala os tratores e a parafusio. Liga os fios de acordo com instruções da ficha do produto. No modelo acoplado ao interruptor, o fio neutro é ligado ao bloco de terminais N, a fase controlada ao L e o fio de luz ao SL. Volta a colocar a tampa protetora e o painel frontal. Resta ligar o circuito e ligar o interruptor de luz. Para se certificar de que está tudo a funcionar, para instalar um extrator permanente controlado por um sistema interno de detecção de higrometria, a instalação é idêntica, mas o dispositivo é ligado diretamente à rede elétrica por um circuito protegido por um disjuntor divisionário. Um equipamento fácil de instalar que regula os inconvenientes associados à umidade.